Buenas pessoal, sou Loreni Lucas aqui do canal Loreni Lucas. Eu faço um crochê empoderado, empoderado com o nome de nós, nome de nós mulheres. Deixe o like de vocês, se inscrevam aí no canal, acione o sininho para vocês receber as notificações dos vídeos com os nossos nomes. Me procure na rede social. Oi, gente, buenas! Hoje eu vim apresentar a vocês essa blusa belíssima, muito fácil de fazer, sem costuras, uma técnica que te... Tu começa e termina ela já na finalização dos ombros, então. E aí, o nome da nossa blusa é Avelã, em homenagem a esse fio Avelã, em homenagem a uma queridona, amiga minha que tem o nome de Avelã. E olha o que sobrou de 200 gramas. Então, gente, sem espichar muito, né? Uh, vamos ao nosso vídeo aula e eu peço a vocês que indiquem meu canal, indiquem meus trabalhos. Se você quer homenagem, é só me chamar no Instagram. Um beijo no coração de todas e vamos ao nosso passo a passo. Buenas, gente linda! Vamos trabalhar com esse fio aqui da Fitcom Fio Belly. Ele é uma cor assim, uma cor de marrom. Eu não sei dizer bem certo essa cor. Gente, é uma cor linda. Isso eu posso dizer para vocês. O nome dele é Avelã, cor Avelã. Ele tem 200 gramas, vem com 400 metros e o Tex 300. E eu vou estar fazendo o meu trabalho com agulha 2,5. Mas aconselho a vocês, se vocês têm o um ponto um pouco apertado, que nem o meu, como a gente vai iniciar com correntinhas, eu aconselho vocês a começarem com uma agulha um pouquinho mais grossa, tá? Eu comecei com essa agulha número 3. Eu fiz a quantidade de correntinhas correspondente à parte da frente. Uh, do meu corpo, tá? Na verdade, vocês sabem, eu não gosto de costura nenhuma, não queria fazer esse trabalho em duas partes, porque é frente e costa, não queria mesmo, queria fazer todo ele circular. Mas, optei por fazer assim, vamos ver na hora da costura aí, que tudo possa nos fortalecer. A quantidade de correntinha, meus amores, eu esqueci de anotar aqui, mas ela é múltipla de vinte três, tá? Tem que ter 23 correntinhas para dar um motivo, tá? Então vocês adequem as correntinhas para multiplicar esses 23. Por que, que é 23? Ó, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, né? Então aqui e aí, aqui vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, ok. Então eu vou iniciar. já fiz a minha quantidade, a minha correntinha para a parte da frente ou das costas, seja o que seja. Eu já vou subir com um ponto alto. Vocês podem subirem aí o de vocês com os três elos de correntinhas, tá? Para dar um ponto. Fiz um elo de correntinha. Vou laçar. Vou vir aqui, vou deixar uma correntinha sem fazer e vou na próxima. Já tenho dois pontos, um elo. Deixo uma correntinha sem fazer, vou na próxima. A maciez desse fio é incrível. Um elo, deixo um sem fazer, né? E vou no próximo. Já tenho dois, quatro, um elo, deixo um sem fazer, vou no próximo. E vou contar aqui, meus amores, só para mim saber quantos eu tenho que fazer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então eu vou só olhar aqui que eu tenho dois, quatro, cinco, um elo e deixo um aqui. Então, eu fiz os seis aqui. Agora, a gente, ó, vai fazer, ó, daqui não vai ter espaço de correntinha, tá? Vamos laçar e vamos pular aqui, ó, um, dois espaços lá no terceiro, nós vamos fazer o primeiro ponto alto, ó, ele fica juntinho assim, tá? E aí, vamos fazer mais. Uh, do. Opa! Olha ali, gente, conversando com vocês, coloquei no mesmo espaço. <laughs> Agora, vamos fazer 11 pontos altos, temos um aqui ó um dois vamos fazer 11 pontos altos aqui em sequência tá aí ah, algo que eu quero falar para vocês eu falei para vocês que era múltiplos de 23, né mas gente linda eu tô querendo acreditar que eu me enganei é múltiplo de 24, quatro mas vamos contar aqui juntinho que bem vale a pena a gente contar agora Uh, Para não dar problema com o nosso trabalhinho, tá? Só vou ver se eu já tenho aqui os meus 11. 2, 4, 6, 8, 10. Mais um aqui, tá? Mais um aqui, ó. 11. 11. E vamos lá, ó. Vamos ver aqui, ó. Uh, 6, né?

22, 23, tá certo, ó. Um, dois, aqui agora, e agora, aqui, a gente deixa um, dois também, tá? E agora, eu vou começar a repetir aqui os seis, ó, vou repetir meus motivos e os 11 aqui, tá? Então, ó, esse até aqui, ó, é um motivo. Então, nós vamos repetir os motivos e eu volto na próxima carreira com vocês. Meus amores, ai, comecei a pensar nas costuras, na costura, não aguento, gente. Uh, fiz a minha circular, tá? Então, se vocês querem fazer separada, é que nem eu falei: faço uma frente e as costas, vocês costurem nas laterais, deixo aberta a parte dos do, ombros, tá? Então, finalizei aqui. Aqui tem um espaço de correntinha, vou voltar aqui no espaço de correntinha uh, pra mim fazer meu ponto alto aqui, tá? Então vou subir com dois elos de correntinha e mais um aqui. Vou em cima do último ponto alto, aquele que eu tinha. O, o primeiro ponto alto, e vou fazer um ponto alto em cima. Aqui vocês lembram que a gente precisa de seis pontos altos. Nós vamos repetir, tá? Então já temos dois, um elo de correntinha. Vou em cima do meu ponto alto. Uh, três, um elo de correntinha, vou em cima do meu ponto alto, quatro, um elo de correntinha, vou em cima do meu ponto alto, 5, um elo de correntinha, vou em cima do meu ponto alto e seis, tá? Dois, quatro, seis. Lembra que a gente não fez elos de correntinhas e fomos direto lá pro ponto alto, ó. Esse aqui é o sexto da primeira carreira, né? Então ele vai ficar sem fazer. E o primeiro dos onze também fica sem fazer. Vou em cima do segundo e faço, ó, meu ponto alto. Vamos fazer onze pontos altos aqui, tá? Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete, oito, nove aqui, e dez pontos altos. O que, que a gente precisa? Onze, é onde a gente vai fazer dentro dessa correntinha, ó. Onze. Um, dois elos, vou laçar e vou vir aqui, eu já vou fazer meu primeiro dos seis, ó. Um, um elo de correntinha em cima desse... Dois, um elo de correntinha em cima desse três, um elo em cima desse quatro, um elo em cima desse cinco, um elo em cima desse aqui, seis, lembra? Ó, vou laçar, vou deixar o sexto e o primeiro dos onze, né? E vou colocar aqui, ó. E vou fazer meus 11 com um dentro da correntinha, exatamente isso aqui, ó, tá? Então agora nós vamos repetir ele. Vamos repetir mais uma, duas, três, quatro vezes. Eu acredito que é quatro vezes. Daí né? eu vou voltar aqui com vocês na quarta carreira, se for quatro ou cinco, tá? Então é isso aqui, ó. Vamos repetir só isso aqui, todas as carreiras vamos repetir isso aqui. E aí eu volto com vocês para a gente fazer uma mudança. Boenas, então, olha só, eu fiz quatro carreiras mesmo, ó, uma, duas, três, quatro, e estou fazendo circular. <laughs> Ai, eu tenho que rir, gente, porque eu corro das costuras, tá? Então, nossas quatro carreiras, né? Eu volto aqui, ó, dentro da minha correntinha. Vou só dar uma fechadinha aqui, que eu achei que tá muito longo, tá? Eu volto aqui, ó, dentro da minha correntinha, faço um ponto baixo e vou fazer o meu pontinho alto os elos de correntinha. Aqui, agora, nós vamos fazer 11 pontos altos. Os 11 pontos do alto que estava aqui vão vir para esse lado aqui. Então, já dentro da correntinha o primeiro, o segundo eu tenho um pouco de dificuldade porque é esse que eu puxo ele para dentro da correntinha, né? Isto. No espaço aqui eu dá de uma correntinha um ponto, um ponto alto em cima do próximo, no espaço um ponto alto. O espaço que eu digo é a correntinha que a gente fez anterior, tá? Em cima do ponto alto um ponto alto aqui ó no espaço da correntinha um ponto alto em cima do nosso ponto alto um ponto alto vou liberar um pouquinho de fio aqui ó no espaço um ponto alto no ponto alto um ponto alto eu vou dar uma contadinha para nós ver. dois quatro seis oito dez então, vamos lá no espaço, um ponto alto, ok. Agora a gente vai deixar um dois, ó, porque as duas correntinhas aqui, ó, lembra que a gente deixou aqui, ó, ó, quando a gente iniciou? Então, ó, um, dois, vou laçar e vou vir aqui ó, direto no terceiro ponto alto, um elo de correntinha, um ponto sem fazer no próximo, um ponto alto. Tudo aquilo que a gente fez aqui, ó, tá? A gente tá fazendo aqui. Um elo, deixa um sem fazer, vou no próximo. Um elo, deixa um sem fazer, vou no próximo. Um elo, deixa um sem fazer, vou no próximo. É isto? Opa! Uhum. Deixa um sem fazer, vou no próximo. Vamos contar quantos a gente já tem, meus amores, que eu me perdi aqui. Dois, quatro, cinco. Um elo. Venho aqui, ó. E seis. Um, dois elos. Vou colocar aqui um ponto alto. E vou começar a repetir os onze pontos altos novamente. Então, a gente só mudou de lugar, ó. Ó, o que estava aqui, está aqui, o que está aqui, está aqui. O que está aqui vem aqui, o que está aqui, vem aqui. Exatamente igual essa primeira carreira aqui, gente, tudo igual, ó. Então, onde eram os dois elos, é os dois pontos, ó, este e este, tá? Então, agora a gente vai fazendo a quantidade de carreira que a gente necessitar até a gente chegar embaixo das nossas axilas. Buenas, então eu dividi agora o meu trabalho aqui no meio. Eu fiz as carreiras que eu achava que tinha que fazer aqui na altura que chegou aqui na axila. Eu dividi, então vocês vão fazendo as carreiras que vocês acharem necessário. Eu de motivos eu fiz um, dois, três, quatro, cinco motivos e aí dividi ó, em dois lados tá. Então agora eu vou mostrar para vocês como eu fiz essa parte aí. Buenas, que nem eu falei para vocês. A gente conta quantos pontos tem a, a nossa blusinha na totalidade. E aí eu dividi em duas partes, ó. Marquei aqui e marquei aqui na metade do meu trabalho para ter frente e costa, tá? Então aqui, ó, vou iniciar para vocês uh, verem. Vou trazer, acho que vou trazer um pouquinho mais perto, assim a câmera, tá? Para vocês verem direitinho. Então eu vou iniciar com o ponto alto, ó. Então eu marquei bem aonde a gente muda, ó, um trabalho pro outro e vou colocar meu ponto alto aqui, tá? No primeiro ponto, ó. Não deixo, não vou deixar. Só vou fazer aqui para mim falar para vocês, ó. Ó, eu não deixei, eu não fui de, não deixei pontos para a cava, Então vai ser reto, tá, ó? Terminei nesse, comecei nesse. Porém, agora, aberto, né? Vou fazer toda a sequência assim, ó. Um elo de correntinha, deixo um ponto sem fazer, venho aqui no próximo, ó. Tá? Um elo de correntinha, ó, deixo um sem fazer, venho aqui, ó, no próximo. Ó. Um elo de correntinha, deixo um sem fazer, venho no próximo. Tá? Um elo. Eu vou fazendo aqui, vocês vão olhando aí, tá? Aqui, ó, eu deixo esse aqui, ó, ó. Aqui dentro. Um elo e aqui eu vou seguindo assim, tá? Então eu vou fazer até o final. Eu vou só dar uma olhada aqui como eu fiz aqui. Tá, vou fazer até o final. Estou chegando aqui, ó, no final. E para mim, de pontos altos, deu 42 na minha metade, tá? Eu não sei quanto deu aí para vocês, porque cada um tá fazendo um tamanho. Porque nós estamos fazendo. Lembra que a gente fez a, a, o início da nossa blusinha à medida da nossa circunferência, a parte redonda, circunferência, enfim, uh, da nossa cintura, né? então aqui eu de pontos altos um dois três quatro cinco enfim fiz 42 agora eu vou olhar aqui quantas carreiras eu fiz 42 ou uma vamos ver aqui meus amores uma duas agora eu vou fazer uma carreira voltando aqui ó só seguindo o ponto tá? Então, eu vou fazer uma carreira só seguindo, só seguindo o ponto de base, seguindo o que a gente já tem pronto, tá? Então, eu vou iniciar com um ponto alto, ou vocês iniciam com a correntinha de vocês, um elo, ó, um ponto alto, um elo, um ponto alto. Então, eu vou fazer toda essa minha carreira assim, um elo, e a minha segunda carreira. Eu vou voltar aqui com vocês na metade desses 42 aqui, ó. Então vai ser 21, né? Então eu vou fazer toda essa carreira e voltar na metade da terceira carreira e eu volto com vocês. Então, os pontos que eu dividi aqui, né? Deu 42. Então eu fiz uh, a metade, fiz 20 porque deu 42, ó, 20, né? 21 seria um lado, 21 seria o outro lado. Então, vou mostrar para vocês como é que eu vou fazer agora aqui. Aqui eu vou fazer uma diminuição. Esses dois pontos aqui, ó, eu vou tirar eles junto, ó. Não tem elo de correntinha, nada. Porque eu vou diminuir, ó. Então, ó, agora, ó, tirei os dois juntos. Vou fazer a outra lateral aqui exatamente igual, tá? Então eu vou fazer até o final. Ops, aqui eu conversando com vocês, esqueci o elo de correntinhas aqui, um elo. Tá, meus amores? Então eu vou fazer até o final aqui, ó. Normal. Essa diminuição só teve aqui, ó, no meio, né, na divisão, porque nós vamos abrir para fazer esse degotinho V aqui, tá? Então, eu vou fazer até o final, e quando eu voltar na minha carreira, ó, de volta, eu vou encontrar vocês novamente aqui no que a gente tirou esses dois pontos juntos. Que agora, a gente vai fazer um pouquinho diferente aqui, tá? Então, eu vou concluir aqui e volto com vocês. Então, aqui, ó, vou voltar com vocês, porque eu já tô chegando aqui próximo na outra carreira, né? Então, vou laçar, ó, vou fazer este aqui, ó, não vou fechar, vou laçar. Aqui, em cima daqueles dois, lembra? Vou fazer ó, um, ó, não vou fechar. Vou aqui, ó, no terceiro. Ó. E agora, assim, ó, fecho todos do meu elo e venho aqui no meu próximo e vou finalizar minha carreira, tá? Aqui ficou muito puxado, eu vou desmanchar porque não gostei. Tá? Ó um elo e vou finalizar minha carreira. Volto com vocês aqui o que nós vamos fazer, aí nós vamos abrir para fazer esta lateral aqui, ó, tá? Com degotinho V, tá? Daí eu vou mostrar para você. Agora nós vamos dividir assim, ó, igual aqui, ó, tá? Essa que eu fiz a parte das costas ou da frente, tanto faz, porque é igual. Agora nós vamos dividir aqui para subir esse degotinho V, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui meu início e eu repeti, fui repetindo sempre a mesma coisa aqui, ó, na, no, quando chega no V, nos dois lados eu repeti exatamente igual até chegar aqui em cima com 10 pontos altos, ó: 2, 4, 6, 8, 10, tá? Então eu vou mostrar pra vocês como eu fiz. Então eu laço. Vou vir aqui ó no último no no ó no último ponto aqui do lado que é o início né sem tirar da agulha vou laçar vou ir aqui ó no meio desses três pontos altos onde a gente iniciou ó e vou também fazer um ponto para me marcar o meu início aqui ó tá venho e tiro ó os dois juntos, tá a partir de agora eu dividi essa metade para começar a fazer minha alça, né? Então o que que eu vou fazer aqui? Eu vou subir, vou introduzir aqui no meio, vou puxar um pouco meu fio e vou fazer o meu ponto alto. Vocês sobem aí com os elos de correntinhas de vocês, tá? Ó. Não ficou legal, vou desmanchar. Não gostei. Com muito puxado esse fio aqui. Tá? Ó, não fecho, agora que eu lembrei, não fecho, vou aqui no próximo e vou fazer ele. Onde ficou a laçada dele, não, não teve laçada. Venho aqui, ó, e agora sim, vou fechar, ó, os dois juntos. Então, quando eu entro na carreira, eu tiro dois juntos, quando eu volto, eu tiro de novo. Então, eu vou fazer toda essa carreira, eu vou fazer, eu vou demonstrar de novo. Ó, tô chegando aqui no final, vou finalizar com vocês, ó. Lacei, venho aqui, ó. Faço meu ponto alto, ó, e não fecho. Vou lá, ó, no aquele pontinho lá, ó. Aqueles dois que a gente tirou junto, lembra? Vou lá, faço também, e assim eu fecho meu ponto. Vou virar minha carreira, tá? Aí vocês viram, inicio do jeito que vocês já têm o hábito de vocês de fazer o início de vocês, tá? Faço meu ponto alto, não fecho. Vou aqui ó no próximo, ó. E agora sim fecho porque daí eu diminuí um elinho de correntinha e vou seguir, tá? Então, eu vou seguir assim até eu finalizar, até eu ficar igual a essa aqui, ou com dez pontos. Vou costurar já aqui com agulha de crochê, porque eu não costuro com agulha. E aí, volto mostrar para vocês daí como eu vou costurar e o resultado final. Bom, então, meus amores, eu cheguei na, na altura que eu queria aqui, né? tenho que fazer essa outra lateral e prender aqui. Mas como eu fiz essa lateral que mostrei para vocês, ó, depois a gente vai fazer a parte da frente ou das costas, ó, exatamente igual que a gente fez essa aqui juntos, né? Depois vocês façam a outra. Agora eu vou mostrar para vocês como eu vou costurar essa minha peça, tá? Então, como ela eu vou fazer a carreira de avesso, eu virei assim, já pegando a parte de trás junto aqui, tá? Então, eu vou mostrar para vocês como eu vou costurar, como eu faço para costurar. Porque eu não gosto de costurar com a com agulha, enfim. Mas, cada um faz como queira, tá? Se vocês querem costurar ali, essa parte, quando vocês concluir, vocês se sintam bem à vontade, tá? Ó, venho aqui, ó, não finalizo, né? Esse primeiro não finalizo. Finalizei agora, ó, junto. Vou aqui na outra peça, ó, aqui, ó. Vou trazer, ó, a minha. Vou trazer ela aqui dentro, ó. E agora eu vou fazer o meu. a minha correntinha, ó. Uma correntinha. Vou lá, ó. Aqui já é, ó, já concluí. Fiz a correntinha, vou aqui no meu próximo, ó ponto alto, puxa um pouquinho, tá? Porque eu vou vir aqui eu no meu ponto. Vou puxar esse fio aqui, porque é um fio de acabamento que está aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Vou vir aqui eu no ponto alto, vou pegar lá o elo de correntinha, ó, e passo aqui. Passei aqui, faço um elo de correntinha. Vou lá no próximo e Ponto alto, venho aqui, ó, vou pegar lá e ó, um elo de correntinha. Vou lá no próximo e vou fazer meu ponto alto, vou vir aqui, ó, e trazer ele pra cá, faço um elo, tá vou laçar vou lá no próximo assim que eu costuro uh, os meus crochês tá eu costuro exatamente assim os meus crochês para mim eu acho mais prático já finaliza finaliza né não precisamos retomar para costurar para mim, Fica bem mais prático assim, mas vocês podem fazer com agulha, costurando direitinho aí a altura também do das carreiras aqui desse degote aqui, que a gente dessa alça aqui, né? Que ficou com degote V. A altura dela, o comprimento, vocês podem fazer do comprimento que vocês queiram aí, porque eu fiz assim. Porque eu não quero ela muito comprida, tá? Eu quero que ela fique exatamente certa. E também porque eu quero usar a, a quantidade de fio que eu tenho, eu não tenho mais esse fio, gente, tá? Então, eu tô fazendo o que eu posso aqui para usar essa quantidade exata de fio. Então, vocês vejam, ó, que deu bem certinho aqui, ó, a minha carreira esse último ponto eu sempre porque eu viro o ponto para fazer aquele ponto alto que vocês viram e aí eu sempre uh, para mim ele fica mais apertado ok passamos aqui e agora eu já vou cortar meu fio e vou mostrar para vocês olha como tá a nossa peça ó. exatamente igual ó. o que eu fiz aqui fiz lá na parte de trás e essa aqui é a nossa costura que eu sou apaixonada. Olha que lindo! E tudo prontinho. Agora eu vou cortar meu fio, vou colocar aqui nessa lateral e vou fazer a outra lateral, vou costurar e aí já trago a peça finalizada. Se meu fio com der pra gente fazer, a gente vai fazer um acabamento na peça. Se não der, a gente vai deixar rústico. Então, meus amores, ó, finalizei o degotinho V, ó, na frente e nas costas, ficou maravilhoso. Como eu ainda fiquei com um pouquinho de fio aqui, eu vou conseguir, então, fazer um acabamento aqui e um acabamento aqui na parte de baixo. Então, como eu já tô com o meu fio aqui, vamos iniciar aqui, tá? Então, vamos fazer. Na verdade, eu não sei nem que acabamento eu vou fazer, mas vamos fazer o caranguejinho, né? Eu acredito que vai ficar bacana. Então vamos lá. Aqui mesmo onde eu finalizei, vou puxar um pouquinho, vou apertar um pouco meu fio e vou abaixar assim a câmera para vocês verem direitinho. E vou aqui nesse meu próximo ponto e vou fazer ó pontinho baixo. Vou no próximo aqui, tá? Aqui ó. e pontinho baixo. Vou no próximo aqui ó. E pontinho baixo vou no próximo pontinho baixo aqui. Eu peguei então é aqui nesse aqui. Tá, vocês façam o acabamento como vocês querem. Se vocês querem fazer um picozinho, vamos ver um picozinho como fica, né? Aí a gente vê como a gente quer fazer. Também dá para fazer assim ó: uma, um elo de correntinha ó, e um ponto baixo. Um elo de correntinha, um ponto baixo. Um elo de correntinha, um ponto baixo. Ele fica assim também, tá? E vamos experimentar um picozinho. Na verdade, eu não gostei nem do meu caranguejo. Não achei legal, não, gente. Vamos ver um picozinho. Vamos ver se ele vai ficar mais delicadinho. Um, dois. Ah, como ele ficou um pouco frouxo, vou fazer com dois. Vamos aqui no próximo. Vamos ver um, dois. Vamos fazer com três, três. E fechamos aqui, colocamos aqui, ó. Ó, vai ficar bem baquinha, bacana. Tá? Eu vou fazer, vou fazer aqui, vou fazer na parte de baixo do meu trabalho e aí vou trazer apresentar para vocês já concluído. A blusinha finalizada, olha só, gurias, o que ainda sobrou de 200 gramas? Que maravilha, né? Olha o que sobrou de 200 gramas ainda do nosso fio avelã. Tudo bem. Olha os detalhes da blusa, detalhe da, do acabamento. Olha o detalhe da peça, do ponto da peça. Vou mostrar o detalhe da cava aqui no manequim para vocês. Vou girando para vocês ver a parte das costas, tudo exatamente uh, conforme a gente fez a nossa peça da, do início. Então, a nossa peça já está finalizada, eu empoderei ela com o nome, com o nome de Avelã, o nome do fio mesmo ali, ó, Avelã. Empoderei ela com o nome da, de Avelã. Uh, incrivelmente, conheço uma pessoa que tem esse nome, então, ficou maravilhoso. Homenagem a ti, lindona! Saudades, hein? Então, aí está o nosso... A nossa blusinha Avelã. Espero que vocês gostem. Deixe o like de vocês. Compartilhe o vídeo. Uh, convide as amigas para vir conhecer o canal. Assim o canal vai crescer e cada vez mais eu vou fazer uma homenagem a nós. Um beijo no coração de vocês todas.